Olá, meninas e meninos, bem-vindos. Mais uma florzinha linda aqui pro canal, modelo novo. Vou usar a fita número 9. Vinte e cinco centímetros, os dois pedaços, tá bom? Espero que vocês gostem. Já deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho, por favor. E vamos lá. Vou usar também alfinete para fazer, para me auxiliar aqui, tá bom? Vou dobrar a fita de cetim. Vou juntar a pontinha aqui. Ó, em vários pontinhos dela. Só de leve, tá? Só pra não sair. E vem aqui no finalzinho também. Eu vou selar aqui pra não desfiar. Agora eu vou fazer assim, ó. Vou deixar aqui, ó. E vou dobrar aqui. Tá vendo? Esse espaço aqui, ó, meio centímetro, tá? Aí eu vou colocando alfinete, ó. Vou colocar alfinete até o final. Ó, nela assim. Deixo bem certinho, para depois não ter nenhum problema. Ó, junto, ó, estico bem aqui. Ó, ficou assim, ó. Tá vendo? Agora eu vou alinhavar. Vou usar uma linha preta para você ver, tá bom? Melhor. E vou dobrar aqui, ó. E vou começar alinhavando. Aí eu dobro essa outra parte. Ó, deixo bem retinho, tá vendo aqui dentro? Tá bem encostadinho lá embaixo. E alinhava. Muito fácil, simples de fazer. Espero que vocês gostem. Tem que ficar bem certinho, tá? Para todas as pontinhas ficarem presas. Tá vendo? E alinhava até o final. Quando chegar aqui no final, ó, eu deixo meio centímetro aqui sem alinhavar. Essa parte aqui sem alinhavar, tá? Meio centímetro. Agora eu vou pegar uma linha amarela, da mesma cor da fita, ó. Tá vendo? Vou dobrar assim, ó. E vou costurar aqui, ó. Eu poderia selar, mas tem muita camadinha de fita, aí pode ficar muito bruto, né? Aquele acabamento bruto atrás. Aí eu vou selar assim, ó, tá vendo, ó?
prendendo todas as pontinhas. Não vai aparecer. E depois que abrir, vai ficar certinho. Só isso, ó. Vem fazendo isso aqui. Aqui não tem importância aparecer, porque vai entrar ali o círculo de feltro, né? Tá vendo? Agora eu volto e recorto aqui embaixo. Ó, recortei. Agora ficou assim, ó. E aqui bem preso, ó, tá vendo? Agora eu vou retirar aqui o alfinete. E vou franzir aqui a florzinha, ó. Vou amarrar. Amarro o máximo que der. Um modelinho novo. Espero que vocês gostem. Se você assistiu esse vídeo até aqui, muito obrigada por atender o meu simples pedido. Olha que lindo que ficou. Que charme. Agora aqui atrás, ó, eu vou tapar essas pontinhas com um círculo de feltro. E aqui ficou bem invisível, ó. Nada que atrapalhe. Vou usar esse miolo para flores, vou usar cola quente. Mas você pode usar cola de silicone também. Aí eu venho aqui e pronto. Tá pronta a nossa flor. Espero que vocês tenham gostado. Gostou, deixa like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Deixa aí o seu comentário para eu saber o que você achou. Obrigado pelo carinho, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!